Bom galera, aqui é o Zé Luiz, vou estar fazendo um vídeo agora da substituição de uma placa-mãe. Bom, a placa-mãe atual que eu tenho aqui é uma GeForce 6100 SM-M. E a que eu vou estar pondo é uma A780GM, a Ultra. Bom, um dos principais fatores que me levou a trocar de placa-mãe, na verdade, é que essa placa-mãe aqui, ela é pouco expansível. Como você pode ver, ela só tem dois conectores SATA. Então eu já estava limitado, não podia colocar mais nenhum HD, porque eu já tenho dois. Só tem dois slots de memória. Essa aqui não, já tem 4 slots de memória, 6 conectores SATA. E o que estava mais me incomodando é o mau posicionamento dos conectores SATA. Por quê? Se eu fosse colocar daquelas placas de vídeos grandes, aquelas que ocupam 2 slots, não dava para colocar. Por quê? Porque eu ia pegar aqui no SATA. Já essa não, já são mais bem posicionados. E uma coisa interessante também é que essa placa-mãe aceita até 160 watts de dissipação no processador, enquanto essa aqui aceita 95 só. Bom, é isso aí. Agora vamos começar a fazer a substituição da placa-mãe. Bom, o processador que eu estou usando é um Athlon Dual Core 4000 com overclock para 2.8 GHz. Uma coisa que essa placa-mãe vai ajudar bastante também é em overclock. Bastante, eu tive que colocar um coolerzinho nele, olha o tamanho do cooler. Nem faz tanto tempo assim que eu não limpo o computador e já tá assim já, um pó só. Caramba, tá difícil. E está por onde passam os cabos, todos escondidos. Dá uma trabalheira passar tudo por aqui. Uma trabalheira enorme. Agora vamos remover a chapa da placa-mãe. Não faço a mínima ideia de como que tira isso. Putz, que bosta. Aí, placa-mãe já retirada. O tanquinho de pó. Isso porque não faz nem 2 meses que eu não limpo aqui a máquina. Vamos pôr pra lá agora. Aí. Agora nós vamos remover
dissipador é um Evercool Buffalo. Eu uso pasta térmica de prata. Se eu não me engano é a Silver 5. É uma pasta térmica que dá bastante diferença assim. Agora eu vou remover a placa-mãe daqui. Bom, agora já instalando a nova placa-mãe. Vamos parafusar. Opa. Agora a pasta térmica de prata. Põe um pinguinho só no meio. E daí com a pressão do cooler ele espalha. O Evercool já preso, que por sinal ficou bem firme. Quando a gente conecta ao cooler, uma coisa interessante dessa placa-mãe é que ela vem com, além do conector do CPU fan ser de 4 pinos com controle de PWM, também tem um conector para cooler de gabinete com controle de PWM, além de outros dois conectores. Bom, placa-mãe já instalada, tudo conectado aqui certinho. Bom, faz aproximadamente 2 horas que eu estou mexendo aqui. E a principal dificuldade foi passar esses cabinhos por aqui. Foi bem difícil, demorou bastante. Atrasou bastante a instalação. Agora eu vou colocar a placa de vídeo. Depois eu volto. Bom, 9400 GT já instalada. Agora vamos ligar a máquina para ver, né, no que vai dar, se vai ter que reinstalar o sistema, se não vai. E é isso aí. Aí iniciou o sistema sem precisar reinstalar. Agora está instalando os drivers. É isso aí.